Distribuição Flash Star. Terror no gelo. Acertem eles. Vamos lá. Atenção, todos os soldados. Atenção, todos os soldados. Cuidado. Devagar. Devagar. Sou eu. Já pegamos. Simple life, don't seem to satisfy. I'll spend the
Gostou de você, Johnny. Você falou pra Torby que estaria em casa a que horas? À meia-noite. Então acho que a gente tem que ir agora. Meia-noite é a interpretação da hora. Gostei. Oi, eu sou o Johnny. Elaine. Vai competir? Ah, eu me registrei, mas não sei se vou. Esses concursos são absolutamente degradantes. E eu sou meio tímida. Tony! Foi mal. Mas onde se pode ganhar $500 tão rápido? Tem certeza que é tímida? Tenho. Mas se eu participar, eu quero ganhar. Eu não quero ir lá à toa, se é que você me entende. Claro, eu entendo. E aí, pode pedir para os seus amigos para votarem em mim? Acho que precisamos ver provas contundentes antes de darmos a opinião. Água doce, água suprema. Viu? Tímida. É impossível que você perca. Ah, ótimo. Pode ser meu gerente de campanha. Vamos ver se conseguimos alguns votos. Got going real good. You got thinking real good. I love the way you look. The light is yellow. Você vai chegar atrasado no encontro com a sua futura noiva, Tori. Lembra? Take me to the ferry, take me to the train. Make me walk for miles just to feel the pain, cause I got anxiety. É tão gostosa. Ele vai pagar uma rodada pra gente. Oi, a gente quer beber um pouco, pode ser? Tá, vai lá, Tori. É isso aí. Você vai vomitar de culpa por meses, Johnny. Relaxa, cara. Um pra você. E aí? Anxiety.
Verificaremos outra vez a manobra de entrega. Confere, será num desfiladeiro chamado Walker's Gap. Lá tem uma pista de aterrissagem. Bom, e... A leste tem um pequeno posto de esqui abandonado. Tem uma cabana. É a instrução. Está bem. Quando o perímetro estiver seguro, eu e o Dr. Goddard somos os únicos que sabemos a entrega. Ele vai estar lá esperando. E a carga está pronta? Estamos carregando agora. Ótimo. Fazemos a entrega até o fim do dia e saímos com 500 mil. Se errarmos, morreremos pobres. Conto com seu pessoal para garantir minha entrada e saída vivo. E depois eu volto para cá. Não se preocupe. Estará concluído antes que note. É melhor irmos. Obrigado. Não disse que concluiria logo? Dados biomédicos. Dr. Goddard? Sou eu. Olá, Matt Gorhenton, sou o piloto. Eu achei que o outro cavalheiro... Ele teve dor nas costas. Não se preocupe, sempre trocamos. Tudo bem. E o que vocês têm aí? Bom, é um intrigante e excitante pedaço do nosso passado. Cientificamente isolada dos elementos e estragos do tempo, mantida em pausa criogênica, digamos, animação suspensa. Após testes preliminares, seria melhor descrita como um exemplar do Homo erectus, fêmea datada de uma era passada, a Era do Gelo. O que é interessante é que seus testes metabólicos mostraram contradições aos padrões tradicionais dos mamíferos. Parece que, quando a temperatura do seu corpo aquece, ela fica lenta. Mas, ao resfriar, as funções disparam. Loucura. Não, exatamente. Há espécies que podem mudar de sexo e até outras que comem os filhos. É, chamam-se liberais. Muito bem, rapaz, vamos carregar. Hotel. Em estudo desenvolvido na Universidade de Oxford e na Imperial College London, na Inglaterra, neurocirurgiões e fisiologistas conseguiram aumentar e diminuir a pressão arterial de 15 pacientes por meio de estímulos em uma região particular do cérebro. Oi, tio Ed. Oi. Oi, Pet, fofinho. Como é que vai? Ah, que amor. O Johnny veio tomar café da manhã? Não, ainda não. É de admirar. Ele adora comer de graça. Ele é muito sem vergonha. E como? O que foi? Pra começar, ele não voltou ontem. Esse não é meu apartamento. Ah, que troca! Tá legal. Tá legal, eu só dormi aqui, é. E eu... Bom, eu tava muito bêbado. É isso, eu tava... Eu tava muito bêbado pra guiar, só isso. É, só isso. Ai, caramba, como eu sou um imbecil! Ah, tudo bem, fica calmo, tranquilo. Legal.
Muito bem, nenhum preservativo no chão. Tá, eu não fiz. Não, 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 eu não fiz isso, não. Eu não, não, não fiz. Johnny, eu adorei. Desculpe, mas tenho que ir a uma entrevista de trabalho. Obrigada pelo empréstimo. Com amor, Elaine. Empréstimo? Não, eu não dei a grana da Tori. É, bom, o proprietário ligou perguntando do aluguel. O Johnny deveria pagar depois do trabalho. Ah, eu dei a grana da Tori. Talvez tenha ido comprar um anel de noivado. Tomara. Ah, meu Deus, eu tô ferrado. Tô ferrado. Não se preocupe, ele deve estar se divertindo com os amigos. É provável. Ah, eu posso te pedir um favor enorme? Claro, o quê? Pode ficar no almoço no meu lugar? Tori. Ah, por favor, eu preciso falar com o Johnny. Por favor. Tá bom. Mas você faz a entrevista e as cartas de tempo antes de sair. Que horas é a entrevista? Em 15 minutos. Ai, tenho que me apressar. Ah, obrigada. E se vir o Johnny, diga que eu preciso falar com ele, tá? Droga! As pesquisas preliminares indicam que o funcionamento interior destas criaturas é muito diferente do nosso. Não espere um sistema circulatório sequer remotamente como o nosso. Seu interior tem mais afinidade com o de um inseto. Uma gata cheia de gosma. Ah. Bem amadurecido. É aí que a temperatura entra. A viscosidade do fluido exige uma baixa temperatura do corpo. Assim como nosso corpo mantém-se 36 graus acima de congelamento, o deles precisa estar abaixo disso. 30 graus abaixo de zero? 34, exatamente. É uma vagabunda fria. Você está atrasado, primo. Eu sei. Bem atrasado. Vai, é a sua vez. Faturou ontem à noite? Ele errou. Ele nunca erra. Ah, ele só está um pouco preocupado. Qual é, malandro? O que aconteceu? Culpado ou inocente? Olha, eu não me lembro de nada depois que eu saí do bar. É sério, cara. Eu não sei. As provas circunstanciais apontam culpa. Em um tribunal... Aí, aqui não é tribunal. Se você estava tão bêbado, deve ter desmaiado na cama dela, com certeza. Provavelmente você está legal. Mas deveria ligar para o seu senhorio. Se ele ligar para a Tori primeiro, você está morto. Eu sei, mas eu não tenho a grana para pagar. Ah, eu não acredito nisso. Bom, a gente está atrasado. Olha lá, 2 metros abaixo do cume. Legal. Pede pro Ed o dinheiro do hotel. Se você fizer isso, pode ganhar algum tempo. É, quem sabe. Ei, Yupi. Surpresa, controle de segurança. Vamos rápido, há muito o que fazer. Ah, pega leve, Audrey. Pega leve, não. Há 10 anos mantenho perfeita segurança nesse resort e pretendo continuar assim. Vamos lá, às suas posições. E por que ela não está em um museu em vez desse avião? Os museus são empresas. Se houver boatos, farão acordos. Os conglomerados farmacêuticos fariam uma festa com ela. Ela acabaria etiquetada, eviscerada e vendida para apreciação pública. Aposto que pagaram bem, não? Nem pense nisso. O que temos pede um propósito muito mais elevado. Descobertas, estudos na sua magnificência. Acredita-se que estas criaturas, em seu estado agressivo, neutralizam o seu inimigo ou a sua presa, penetrando em sua pele e congelando-a de dentro para fora. Ouça,
Quanto acha que essas corporações pagariam por ela? Nunca saberemos porque ela não está à venda, meu amigo. Equipe de emergência, dispositivos de localização, bússola, mochilas, 3 de cada. Todos vocês têm? Uhum. Temos. Ótimo. Não devia ter falado isso pra ela. Isso mesmo, ele não deveria, mas disse. E se acontecer um acidente, Deus nos livre, vou providenciar para que ele seja responsabilizado. Que seja responsabilizado e despedido. E se for feio mesmo, mandado pra cadeia. Manda ele embora. Acabaria com sua infelicidade. Devlin! Eu adoraria. Mas não posso despedi-lo só por me chamar de touro louco. É um grande touro louco. Um grande touro louco. Onde a gente estava mesmo, hein? Quer verificar a munição, não é isso? Deixa eu ver suas licenças. Até que enfim, te peguei. O quê? Sua licença expirou. Ah, claro. Ah, que droga. Mais uma. E eu te acerto. O aviso estará em minha mesa quando terminar. Assine antes de... Qual é, Audrey? Só está vencida há 2 dias. Você será carregador e auxiliar o resto do dia. Não toque em munição nem dispositivos explosivos. Entendeu? Entendi. Entregue a arma. Liga de talonita? Onde arranjou isso? Não te pago o suficiente para você comprar isso. Continuem, mas tenham cuidado. Aquela placa está muito pesada. Se acertarem a frente dos blocos, o resort será um grande iglu. Limpem os 2 estágios. Acertem a meio caminho primeiro, depois visem o pico. Entenderam? Sim, pode senhora. Deixar. Meta os pés pelas mãos e eu te acerto, bonitinho. Eu achei que ela não ia ouvir quando eu disse aquilo. Vão ficar bem sem mim? Aonde você vai? Vou ver como me arranjo. A gente tá pronto pra explodir. Me dá 2 minutos antes de detonar, tá bom? Nós pretendemos fazer ela reviver um dia, mas a ressurreição deve ser delicada. Por quê? Já ficou com os pés e as mãos congeladas alguma vez? Servi 2 anos na Ucrânia. E quando você aquece? Doeu demais. É o mesmo aqui, só que ao contrário. Quando procedemos à alteração térmica, todo o seu corpo sentirá a dor do descongelamento. Isso acordaria rapidinho, fazendo-a dançar muito. São pensamentos obtusos assim como o seu que nos mantém presos à pré-história. Sistema de biotemperatura desligado. Já passaram 2 minutos? Faltam 30 segundos. Será que ele transou? Não sei. Ele não admitiu? Thank you.
Droga! O senhor tem pontos de vista interessantes, doutor. Me ajude a entender uma coisa. O senhor concordou que eu faça a entrega, o que renderá 500 mil. Aí diz que corporações de medicamentos teriam oferta melhor. Uma guerra de lances? Talvez oferecesse um bocado por seu picolé pré-histórico. Senhor, salte do avião. O quê? Ouviu muito bem, salte. Ah, esse foi um dia perfeito até agora. Acordei na cama de uma estranha. E vou me sentir culpado para sempre. A chefe arruinou a minha carreira e quer me pôr na cadeia. E eu quase fiquei enterrado numa avalanche. É, quem dera todos os dias fossem assim. Você é louco. E você está fora de meu avião. Por favor, doutor, não me faça disparar. Espere um pouco. Eu só quero explicar a minha posição. Eu ficaria satisfeito em ajudar você. E me esfaquearia assim que eu desse as costas. Sei o que sente por aquele picolé. Agora salte já! Deve ser um desses. Vai, cala a cara! Tá louco por um biscoito? Isto aqui é pré-histórico. Sempre fico triste quando o circo vai embora. É. Bom, Ed, eu não tenho tempo para explicar, mas eu preciso de 400 dólares emprestados. É muito importante. Tem algo a ver com o seu aluguel? Como é que você sabe? Quando vai tornar minha sobrinha uma mulher honesta, hein? O que faz aí embaixo? Escondendo da Audrey. Ah. Bom dia, Audrey. Bom dia, Ed. Tem alguma coisa pra mim? Um biscoito inglês. Obrigada. A previsão do tempo. Temos 8 graus. E aí, vai me emprestar grana? Bebeu demais? É, eu acho que sim. Eu não me lembro exatamente. Johnny, mais cedo ou mais tarde, se viver na corda bamba, você vai cair. Um dia terá de encarar a música sozinho. Eu sei porque aprendi do jeito mais duro. Olha, eu sei. A gente está muito feliz que tenha vencido o alcoolismo. Por favor. Eu juro que essa vai ser a última vez. A última. Eu sou bom demais. Sempre fui. Oh, obrigado. E olha, eu prometo que eu vou pagar. Tá legal. Olha, a Tori quer que você passe pelo meu escritório. Vai torná-la uma mulher honesta? Ela já é a pessoa mais honesta que eu conheço. Além de você, né? É, mas eu sou mais palermo. Acorda esse Zé! Oh, meu Deus, vai! Tem que ser um desses, vai! Ah, pode sentar. Obrigada. Ah, desculpa por isso. Estavam sempre roubando os móveis do escritório. Meu tio teve que parafusar tudo. Então me diga, por que está interessada em trabalhar aqui no hotel? Ah, eu acabei de entrar na faculdade e preciso de dinheiro para os estudos. E tem que ser um horário flexível para eu poder estudar. Ah, que legal. Parece uma oportunidade excelente para você.
E tem muitos homens lindos nas encostas. Ah, é mesmo. Vai, vai! Cara, olha só. Esse avião tá voando muito baixo. Eu não tô ouvindo o motor. Cara! Olha! Vamos dar o fora daqui! Amarra! Atropelar a gente! Eu fui! Me espera! Johnny, oi. Eu tenho que falar com você. O dono do imóvel ligou. Você já pagou o aluguel? Ainda não. Oi, como vai? Se conhecem? Sim. Não. Eu vou esperar lá fora. Mãe do céu! Pet! Vamos sair daqui! Tori! Tori!
sair daqui. Alô? Alô? Tem alguém aí? Pet! Olá! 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 Tem alguém aí? Pet! Pet! Alô? Pet! Alô? Ei! Tem alguém aí? Querido!
Caramba! Johnny? Você tá bem? Eu acho que sim. O que foi isso? Uma avalanche. O quê? Tori. Tori! Tori, onde é que você tá? Tá me ouvindo? O que foi isso? Eu não sei. Oi? Tem alguém aqui? Tem alguém? Oi? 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 Tem alguém aqui dentro? Você tá legal? Cara. Escutando isso? Tá aqui embaixo da escrivaninha. O que ela disse? Parece que disse que tá embaixo da escrivaninha. Tori! Me ajuda aqui. Eu já tô indo. Só um minuto, meu amor. Só um minutinho. Pronto. Pronto. Tudo bem. Tudo bem. Vem. Ai, graças a Deus. Vem comigo. A Deus. Levanta. Vem. Ai, ai, ai. Você tá bem, querida? Ai, eu acho que sim. Ai, meu Deus, eu pensei que fosse morrer ali. Ai, tô morrendo de frio. Ai, eu também. Ai, eu também. Olha, pega meu casaco. Isso. Pronto. Obrigada por me ajudar a sair dali, Elaine. Ah, não esquenta, não foi nada. Eu tô tão ferrado. O quê? Hã? Nada. Tentem ficar bem, tá bom? Que eu vou ver se eu acho uma saída. Então, de onde vocês se conhecem? Você conhece o amigo dele, o Jesse? Sei, claro. Então, tínhamos algumas aulas juntos e... algumas vezes nos reunimos na casa dele. Que empréstimo! O quê? Johnny, adorei. Desculpe, mas eu tenho que ir. Entrevista de emprego, obrigada pelo empréstimo. Com amor, Elaine? Ah, eu ia falar sobre isso. Ia falar sobre o quê? Não voltou pra casa ontem porque estava com uma vagabunda? Peraí, não, eu não sou vagabunda. Cala essa boca! Esse dinheiro era pra pagar o nosso aluguel e você gastou tudo com uma vagabunda! Eu não sou vagabunda, eu tô na faculdade! Ele pagou pra ter sexo, isso te torna uma vagabunda! Foi só um empréstimo pra me ajudar com os meus estudos! Você é um canalha! Você sabe quanto que eu tive que trabalhar pra ganhar esse dinheiro? Eu não acredito que você fez isso! Não acredita? Eu não acredito no que eu fiz! Eu fiz o quê? Ai! Sua vagabunda! Vou acabar com você! Vagabunda! Toma! Tá legal, vamos parar, vai. A gente tem que sair daqui. Tomara que toda Alaska caia sobre você, vagabunda! O quê? Vai! A gente tem que sair! Vem! Vamos lá! Vai! Vai!
Vai, já chega. Para com isso. Vai, por favor, chega, chega. O que, que é isso? Tori, que há? Vamos, amigão. Temos que encontrá-los. Vamos, vamos. Fareje a neve. Espere aí. Acho que estamos com sorte. Alô, alô, aqui é Ed Banks da montanha. Acabou tudo. O hotel, isto, tudo. Vocês têm que mandar tudo pra cá. Tratores, guindastes, perfuratrizes. Não. Escute, houve uma avalanche que engoliu tudo. Isso mesmo. Alô? Alô? Oh, maldição. Ela não acreditou em mim, amigo. Maldição. Oi? Tem alguém aí? Congelado de dentro para fora. Por favor, me desculpa. Você é um canalha. É, eu sei. Eu só posso te pedir desculpa. Me deixa sozinha. Tá legal. Eu vou ver se tem mais alguém por aqui, tá bom? Vocês esperam aqui. E ó, chega de briga, hein? Você tá bem? Não, é claro que não tô bem. Não precisa odiar o Johnny, ele ama você. Eu não acredito que tô ouvindo isso. Eu entendo que você me odeie e que odeie o Devlin. E o que o Devlin tem a ver com isso? Eu disse que o Devlin tá na minha turma de ética, não disse? Disse. Bom, estávamos estudando juntos um dia... E eu comentei que não tinha dinheiro para o próximo semestre e que estava muito estressada. Ele disse que me daria $500 se eu dormisse com um amigo dele. E você aceitou? Ah, eu sei. A princípio eu respondi que não, que eu não era uma prostituta. Depois conversamos mais e ele me disse que bastava conhecer o amigo, bater um papo com o Johnny e que se eu ainda não quisesse, que poderia esquecer tudo. Aí foi pra cama com ele. Fui. E ele é muito bom. Ah, desculpe. É claro, você já sabe. Bom, então, eu tava meio bêbada e eu gostei demais dele. E aí, eu fui em frente. Fui em frente? Bom, o Devlin não me contou que ele tinha namorada e eu pensei, por que não? Eu posso pensar em muitas razões. Bom, e aí... Nós fomos pra minha casa e ele só ficou falando o tempo todo quanto ele ama você. E aí eu fiquei, ah, meu Deus, ninguém me falou de uma namorada. E quanto ao dinheiro? Ah,
Olha, era só um empréstimo, eu juro, eu juro. Eu pretendia pagar com o dinheiro que eu ganhasse aqui. E ele me fez contar a verdade aos amigos, entende? Que nada aconteceu entre nós dois. Depois ele me deu o dinheiro e então desmaiou. E aí ele desmaiou? Eu juro, ele estava bem no meio da frase e desmaiou. Não consegui acordá-lo e o coloquei na cama. Tá dizendo a verdade, não é? Eu tô sim, eu juro. Mesmo? Mesmo. É, não tem mais ninguém aqui. Eu acho que só nós. Ah, que bom. Oi! Tem alguém aqui? Oi, estamos aqui! Ei! Aqui! Oi! Oi! Oi, eu sou o John. Essa é a Tori e a Elaine. É bom ver outro ser humano por aqui. Meu nome é Thomas Goddard. Eu sou médico. Estão todos bem aqui? Sim, é só alguns cortes e alguns hematomas, mas nada sério. O que aconteceu com você? Onde é que você estava quando houve a avalanche? Em um avião. Onde? É uma longa história, mas me responde uma coisa. Notaram alguma coisa diferente depois que tudo isso aconteceu? Claro, tipo um teto caindo na cabeça. É, não explicaram isso no manual. Vocês não viram nenhum sobrevivente? Não, eu acho que só nós até agora, mas deve ter mais, né? Eu acho que a gente devia tentar sair daqui. Eu sou muito a favor dessa ideia. Será que todo o edifício está soterrado ou só nós? Eu não sei, eu não sou daqui, eu não conheço esse lugar. É, mas eu sim, e eu proponho irmos por ali para ver se as coisas estão desimpedidas. Será que encontraremos alguém no caminho? Talvez, né? Por quê? Estava acompanhado? Estava, mas acabamos nos separando no acidente. Bom, então vamos lá. Oi! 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 Johnny? Dev? Tem alguém aí? Você achou aí, Pat? Deixa eu ver. Meu Deus. Ei! Ei! Yeah.
Achou alguma coisa? Não. Johnny! Johnny! Gente! Gente! Jesse! O que aconteceu com você? Você tá bem? Uma mulher louca arranhou o meu rosto. Acho que ela tava machucada. E me atacou. Deixa eu dar uma olhada. Ai! Me arranje algum pano. Isso vai doer um pouco. Ai! Desculpe. Como ela era? O rosto dela é muito estranho. E ela está completamente pirada. Olha só pra mim. Eu sei. Talvez estivesse assustada devido à avalanche ou ferida, como você disse. Alguns reagem muito estranhamente a calamidades. Não, ela não me disse nada. Ela só me cortou. Parece que ela queria te machucar de verdade. Você fez algum movimento agressivo? Eu... Que isso? Que barulho? O que foi isso? É ela. Ela? Como assim? Ela está sofrendo. Temos que ajudá-la. Eu não vou ajudar nenhuma louca. Eu vou embora daqui. Eu tô indo. Não, Elaine... Vou buscar ela. Doutor, o que foi que quis dizer com é ela? Eu a reconheci pelos gritos. Então sabe quem fez isso com Jesse? Sei. Como eu disse, eu viajava com uma outra pessoa. Uma estrangeira, alguém de outra cultura que é muito diferente da nossa. De onde? De um lugar exótico. Extremo. Ela parece um animal meio maluco com esse... Grito? É. Como os gatos no bosque, eles se parecem muito com bebês humanos chorando. Fascinante, não é? Ah, eu não sei se não é alguém ferido. Mas ela pode estar apavorada. Talvez seu amigo tenha assustado ela. Porque nem todo dia se é soterrado por uma avalanche, seja estrangeiro ou não. Nós temos que encontrá-la. Ela deve estar aterrorizada. Quer dizer que ela não é perigosa? Nada que não possamos controlar. Vocês vão ver. Sei. Espero o Jesse voltar, aí a gente vai. Elaine, peraí. Não! Elaine! Não, faça com que isso pare. Nós vamos fazer, eu prometo, tá legal? Eu prometo, calma, fique calma, calma. Eu não vou voltar. Jesse, você ouviu aqueles gritos? Ouvi. Elaine, escuta. Nossa força está no número de pessoas. 5 de nós contra uma bêbada. Droga! Você ouviu aquele barulho? Ouvi. Mas os gritos são piores que a mordida, pode crer. Olha só pro seu rosto. Ela me pegou de surpresa, só isso. Ela nem é tão grande. Vamos, 5 contra 1. 5 contra 1! Tá bom, Jesse, mas vamos sair logo daqui. Vamos agora! A gente vai sair, eu prometo. Ei! Alguém já te disse que você fica muito linda quando tá assustada? Ah, qual é? É sério? A gente vai sair daqui. Deus, que sede! Eu sei, não se deve comer neve, só piora. Mas estou com sede. Tá bom. Vamos. Ah,
Eu e o Dev viemos montanha abaixo. Corremos pro hotel e, de repente, esse inferno. Cuidado com a cabeça. Ei, será que a gente pode sentar só um minutinho? Claro. Ah, cara, ela te cortou mesmo. Tá horrível. Tá frio aqui, isso ajuda. Sabe, você não é só linda quando tá assustada. É linda toda hora. Que é isso? Sério? É? É. Grita, calma, o que que foi? Ela o pegou e o agarrou e o puxou devagar, para um buraco. Devagar, calma. Quem agarrou quem? Aquela mulher azul e gelada, ela pegou o Jesse e nós estávamos sentados. Ela o pegou e o levou para um buraco. Tá bom, onde aconteceu isso? Ali, por ali. E o que era isso? Eu não sei. Ela gritava muito. Era uma mulher tão estranha. Os gritos? É. Ah, então foi isso. Eu ouvi. Primeiro ela cortou o rosto dele e depois arrastou ele. Calma, calma. Ouça, vamos até lá, tá bom? Não, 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 sim, eu não vou sim, lá. Sim, não. Nós vamos. Vamos encontrar o seu amigo, tudo não, bem? Não, escuta, não se preocupe. Nenhuma cretina vai se meter comigo, tá? Vem. Foi aqui que ela pegou ele. E ali está o Devlin. Tá. Tá, tudo bem, calma. Não! Não chegue muito perto. Não tem nenhuma louca ali. Meu Deus. Lamento por seus amigos. É, eu também. Vem, vamos sair daqui. Olha o que eu achei. Mas que sede. Tá legal, tá legal. Vamos. Elaine. Elaine. Fanáticos do esporte. Audrey. Cadê o Jesse? Ela matou ele. O quê? Como assim? O seu amigo está morto. Como é que é? Ela matou o Jesse e o Devlin. Alguém ou alguma coisa agarrou seu amigo e o transformou em comida congelada.
Godard. Tá, eu não acredito. Pense, essa foi a segunda vez que ele teve contato com ela. Algo se passou entre eles, eu não sei o que foi originalmente. Alguma coisa inflamou ela novamente e ela teve que se defender. Eu tava beijando o Jesse e ela o agarrou e o puxou por um maldito buraco. E quando voltamos, ele estava em pedacinhos. Ai, Elaine. Então, vamos fazer um inventário, doutor. Primeiro temos Jesse e Devlin atacados e picados. E, de qualquer modo, o senhor não está em estado melhor. O que é então, hein? O senhor está dançando com essa mulher de gelo? Por favor, seja civilizada. Não há nada civilizado em mutilar pessoas. Quando encontrarmos ela, vocês vão ver que tudo o que estão dizendo é um grande exagero. Esse cara usa drogas. Olha, pessoal, vamos nos acalmar. O mais importante é sairmos daqui antes que a gente morra congelado e nada vai acontecer até a gente se mexer. Então vem comigo. Vamos. Você tem razão, amigão. É o carro da Tori. E eu sempre digo para ela trancar as portas. Veja só, Pat. Parece que demos sorte. Eu sempre soube que este presente de Natal seria útil. E eles só querem ser CDs. Vamos lá, Pat. Vamos tentar de novo. Já deve ser de noite agora. Vai ficar mais frio e ela vai ficar bem mais malvada. Não, é o oposto disso. Ah, quem perguntou? Ela é mais saudável no frio, mais confortável metabolicamente. A ira dela decorre do tormento da dor. Ela é uma louca, isso sim, doutor. Dor ou o que for, eu preciso me aquecer. Quem me apoia? Uma fogueira? Qualquer coisa. Bom, eu vou dar uma volta e ver o que eu encontro. Sozinho? Ele já está grandinho. Cuidado. Seu idiota. Por que foi dançar com ela, Johnny? Que imbecil. Bom, foi só um impulso. É, nada mais. Só um impulso. Eu amo a Tori. É a Tori que eu amo. Tori, eu te amo! Ela sabe. Não foi nada demais. Por que é que ela tá me... Caraca. Ah!
Ela se sente atraída por mim porque eu tô congelando. Tanto frio que até meus dedos doem. Quando o Johnny vai voltar? Oi, pessoal. Sou eu. Tô de volta. Ai, o que arranjou pra nós? Não muita coisa, só uns cobertores. Se der pra usar, né? Ela sabe que não fizemos nada. Me dá um desses. Muito bem, pessoal. Visto que este é o quarto mais frio da espelunca, sem saídas visíveis, eu proponho voltarmos e acharmos um quarto mais quente na frente. Talvez ela tenha razão. Talvez? Vamos. O que achou aí, Pat? Hã? Hã? Deixa eu ver. Ah, a caixa de força. Ah, que cão inteligente. O que mais me admira é que a gente não viu ninguém vindo socorrer. Estamos aqui há quanto tempo? Uma, duas horas? A equipe de resgate já deveria ter chegado. Espera aí. Ouviram esse barulho? Pode ser alguém. O som vem de lá. Vem daqui. Elaine! Elaine! Olá! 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 Nós estamos... Na cozinha. Na cozinha. Elaine! Ajudem! Tudo bem? Ah, está bastante feio. Não toque em mim. Vai precisar de um curativo, eu vou procurar. É, eu vou te ajudar. Aguenta firme, Elaine. Foi idiotice o que eu fiz, não foi? Não, foi corajoso. Anda, põe a mão aqui. Vocês são tão fofos. A sala de banquetes, aí tem guardanapos e toalhas de mesa. Isto aqui pode servir como curativos. Se eu mesmo não tivesse visto. É uma acompanhante bem desagradável essa, doutor. Alguém a quem respeitar, com certeza. Ou eliminar. Você não pode extinguir uma espécie só porque tem medo dela. O domador de leões não mata o leão porque ele é perigoso. Ele aprende até onde ele pode ir ou não pode chegar. Ora, ora, ora. Aí está.
show, vagabunda. Veja isso. Ela é magnífica. O instinto original de luta. Gloriosa. Gloriosa. Pode vir, Branca de Neve. Cuidado, querida. Vai quebrar a unha. Isso não é nada bom. Não. Me ajuda. Vem. Vamos. Isso é tudo que sabe? Não! Faça isso! Não machuque ela! A gente tem que ajudar. Eu não vou entrar lá. Dói, fica aqui com a Elaine. Temos que sair daqui. Olha, não dá pra ficar só andando. A gente precisa de um plano. Quando estávamos no sótão e você foi atrás de um cobertor... É. Bom, tinha uma passagem de ventilação. E isso é ar fresco de fora, certo? Então nós temos que tentar encontrar... Eu vou entrar. Vamos dar o fora daqui. O sol. Vai! Elaine! Elaine! Vem!
Elaine! Vem, Elaine! Ai, meu Deus! Johnny! Vai, entra aí. E eu não sabia disso. Oi! Tem alguém aqui? Tem alguém aí? Oi! Oi! Ei! Tori, é você? Que bom que são vocês. Vocês estão bem? O que aconteceu lá embaixo? Depois eu conto pra você. Cadê todo mundo? Cadê o resgate? É, já deveriam ter chegado. Não vieram. Eles acharam que eu... Ah, caramba! Corre! Corre, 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 Ed! Vamos lá, Ed! Corre! Rápido, rápido! Não para, não! Vamos nessa! Oh, espera aí. O quê? Eu tenho uma ideia. Corram na direção do bosque e se isso não der certo, se escondam por lá, tá bom? O que vai fazer? Não se preocupem, saiam correndo. Tá, toma cuidado, Johnny. Tá. Eu tenho que baixar a temperatura dela. E se eu não tiver maluco, isso é totalmente possível. Caramba, que frio. O que essa gata quer é ganhar o concurso da camiseta molhada. Oi, querida. Aqui. Como foi o seu dia, amor? O meu? Ah, o de sempre. Traí minha namorada. Perdi meu emprego, não paguei meu aluguel. Fiquei preso e soterrado no hotel. E recolhi pedaços dos meus amigos com pinças. E você? Sim, mas me tira daqui. O que é isso? É ela, a rainha do gelo. Ou pelo menos o que sobrou dela. Ela te deu um belo arranhão, hein? É. Eu sabia que isto seria útil. Ah, obrigado. Não. Feche os olhos. Isso vai limpar bem. Olha, Tori. O que é? Tori, eu quero dizer que eu lamento por tudo mesmo. Me perdoa.
Olha, quando você estava em perigo, eu imaginei como ia ser terrível se você não estivesse mais comigo. Se alguma coisa acontecesse com você. Eu percebi que eu não podia viver minha vida sem você. Bom, eu estava pensando se... Ah, olha o que eu achei. Eu sou bom demais. Obrigado, Ed. Eu vou pagar. Tori. Quer se casar comigo? Sim, Johnny. Já chega disso, vocês dois. Temos muito o que caminhar. DNA. Vem, meu amor. Vamos pra casa. You were my